Olá! Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo. Meu nome é Filipinho. E eu sou o Voz do Além, A gente tá prazer. aqui pra poder falar sobre polêmica, né, Voz Olha, do que foi Além? tudo que esse dia de hoje entregou, tá? Não Porque faltou. o Boninho tava prometendo polêmica da trollagem do tal ator argentino que ia entrar na Eita. casa, mas acabou que as polêmicas que ficaram aí viralizadas na internet foram Sim. relacionadas a uma outra visita que foi de Sabrina Sato. É, mal sabia ela, né? Sabrina Sato Exatamente. foi convidada para fazer um quadro, foi lá toda inocente. Mal sabia ela que o nome dela estaria nos Trend Topics do Twitter, Exatamente, e nessa não só altura do dela, né? campeonato, né? O nome dela e da Beatriz, que é a participante que está envolvida nessa polêmica. Além da polêmica Beatriz e Sabrina Sato, tem também a polêmica de Sabrina Sato passando ou não informações externas para algumas pessoas dentro da casa. É muita coisa que a gente tem para dizer aqui. Então, se é a sua primeira vez no canal, se inscreva, deixa seu like, deixa seu comentário. É muito importante para a gente deixar o like, gente, Por porque só favor. assim o YouTube indica o nosso vídeo para outras pessoas e outras pessoas chegam aqui junto com a gente. E se inscreva que a gente está rumo aos 100K. Pra você que tá assistindo esse vídeo no momento, a gente tá numa live, então eu vou agradecer a todo mundo que tá aqui junto com a gente. Sim, Um beijo pra vambora. Bru, Nick, Cíntia, Flavícia, Kika, Diana, Cecília, Lívia, Eric, Juliana, Ciane Leão, Rosilene, Ellen, Paula, Bruna, Tátia, todo mundo que tá aí. Cassira, Muito Cecília. obrigado a vocês. A gente Beijo, teve um gente. probleminha aí na live, mas já voltamos. Então Voltamos não com tudo. esqueçam de deixar o like para quem tava aí já esperando para É. a live começar, tá bom? Quero Sim. já saber a sua opinião. Coloca aí nos comentários pra gente, porque a gente fez uma pesquisa aí, uma enquete na nossa aba comunidade, fazendo essa pergunta, perguntando se as pessoas achavam que a Beatriz deveria ser expulsa do programa ou não. Olha, E é na gente. nossa enquete, muita gente, a maioria das pessoas, votaram não, falaram que ela não deveria ser expulsa. E eu quero saber também a sua opinião que tá aí do outro Já põe aí lado. no chat. Eu vou te dizer que hoje a gente passou a tarde todinha A tarde toda. A tarde toda. assistindo o pay-per-view. E quando eu digo toda, é toda. Toda. E aí, meu amor, eu vivi um mix de sentimentos. É. Foram tens. Eu acho que nenhum dia de Big Brother, eu acho que em toda a minha vida mexeu tanto comigo quanto hoje. Porque a gente Vou te tava falar. esperando às 3 horas da tarde que ia ser o horário que o Boninho falou que o Argentina entraria. A gente Sim. falou, vamos ver como é que vai ser, que aí a gente já grava um vídeo, fala pro pessoal. De repente, o argentino não foi chegando e aconteceu tudo O isso aí negócio foi desenrolando. da visita da Sabrina Aí eu fiquei, Sato. gente, olha, ai meu Deus, que programa perdido! É assim que eu tô resumindo o negócio agora. Ó, Eu vamos acho dar. que tentaram disfarçar tanto, mas eu acho que hoje provou que o rumo do barco se perdeu. Você perdeu, né? Se perdeu. Vamos aí falando aqui, ó, para mostrar a enquete para vocês. Essa enquete que a gente postou há 3 horas tem 4,2 mil votos e é a seguinte: na tarde desta quarta, Sabrina Sato visitou a casa do BBB 24. Na ocasião, Beatriz derrubou a apresentadora ao pular para abraçá-la. O assunto viralizou e muitos pedem a expulsão da sister. O que você acha disso? Até o momento, 73% fala que ela não deve ser expulsa, não foi nada demais, enquanto 27% fala que ela tem que ser expulsa, pois já foi avisada sobre atitudes como essa. Aliás, é isso muito que as pessoas têm comentado, não só sobre a atitude em si, do final aí da Beatriz, né, com a Sabrina, mas sobre essa questão das atitudes que já vem tomando, dos avisos que a produção já vem dando. Eu acho que a polêmica aumenta em relação a isso, Com né? certeza, muito, Principalmente. A gente muito. já pode adiantar, porque aí não é nenhuma novidade, né? A Beatriz, no final das contas, teve uma chamada do Big Boss. Aí você percebia que era a voz do Boninho, não era? É, O Boninho saiu de casa pra poder ir sim. lá. E também porque o Boninho, eu já peguei que o Boninho ele tem um ritmo de fala, que eu sei que é É. ele, entendeu? Mas tava aquela voz, tipo, metalizada? Tava, Tava? não, tava. Não era tanto metalizado, era mais. Atenção, Isso, era mais atenção. grave, entendeu? Voz do Além faz muito bem. Vai fazer aqui, ó. Olha aqui, aqui tá o texto, ó. Você pode, por favor, ler pra gente? No atenção, Posso? tá? Com Vou colocar a licença. Beatriz aqui recebendo a notificação da punição e você lê então atenção. Tá bom. Vai fundo. Atenção, senhores. Atenção, dona Beatriz. Principalmente, dona Beatriz. Pelas atitudes, quando a gente tem um convidado na casa, quando a gente tem um artista. A senhora teve uma ação muito grave. A senhora já foi avisada várias vezes
E a senhora tem que se controlar na frente de outras pessoas. E aí, depois de alguns minutos, ele volta. Ele volta porque começam a conversar ali a Alane. Nossa, será que a gente machucou a Sabrina e tudo mais? E aí ele volta pra falar mais. A senhora poderia ter se machucado. Repito, não pode acontecer. Portanto, a senhora toma uma falta grave, 500 estalecas. Dona Alane também participou. Leva 200 estalecas. Exatamente. E aí depois, quando ele volta aqui, ó, é nessa parte aqui, ó. Quando elas começam a falar sobre, aí ele já entra pra acabar com o assunto. Senhoras, fim de papo. Ouviram? Entenderam? Não façam mais. Vocês viram, né, gente? Como voz do além. Como voz do além. Eu acho que é ele. A voz lá do Big Brother, eu acho que é ele. Quando eu peço pra abrir o áudio, é isso daí que eu faço. É, exatamente. Eu só não pedi hoje porque eu fiquei com ranço. Ó, deixa eu aqui ver o que vocês estão falando no superchat. Dá uma olhada aqui pra gente ver. Ó. O Eric. Eric. Meninos, eu sempre fico muito feliz de acompanhar vocês. Voz do Além, manda um oi pra Gina, minha girafa do Além. Olha, Eric, um beijo pra você. E agora manda um oi pra girafa do Além. Girafa do Além, que segundo Voz do Além, parece um cavalo, né? Tá relinchando. Não sei nem que bicho foi que eu fiz. A Camila falou aí também, ó. Camila, eu e a Hanna, minha dog, chegamos, seus lindos. Um amo beijo, muito. Um beijo enorme, Camila. E um beijo pra Hanna. Muito obrigado. A Bru também mandou aqui um superchat, deixa eu dar uma olhada. É, eu não acho que merece expulsão, mas precisa parar com essa afobação. Amo vocês, parabéns por tanta dedicação e fofocas quentinhas. Muito obrigado, obrigado Bru. Um grande beijo, obrigado pela sua opinião. Já lanço uma pergunta aí antes da gente seguir aqui, pra vocês irem me respondendo aí no chat. Se vocês lembram de uma edição que ela colocou mais incredibilidade o programa do que isso daqui. É uma edição botou muito conturbada, eu acho, né? Que é a edição que botou mais em xeque a credibilidade da história do programa inteiro. É um programa com muita interferência em vários momentos. Demais. Em outros momentos não tem interferência, que nenhuma. Deveria ter uma pontuação. Exato. Ao mesmo tempo que a gente vê lá o Big Boss falando umas coisas, depois a pessoa faz, o Big Boss briga. Ao mesmo tempo que uma pessoa vai fazer, ele impede. Então fica uma confusão muito grande, né? Que faz o público duvidar do que tá acontecendo. Com certeza, e realmente amor. Pensar sobre hoje, a questão dos pesos e medidas. Sim, né? Hoje é dois pesos e duas medidas. Exatamente. Hoje isso ficou muito em xeque. Essa coisa de ai, passa pano pra um, não passa pano pra outro. Uhum. Eu, desculpe falar, mas eu tenho que dar razão a quem bota em xeque as ações, principalmente da produção da do produção programa. E da direção. Eu tenho que né? concordar com a pessoa que fala isso. É. Aí a gente viu, então, a Beatriz levando essa punição de 500 estalecas. A gente também viu a Alane levando a punição de 200 estalecas. Elas estavam ali na área externa quando elas receberam essa notícia, junto com a Isabelle. E aí elas ficaram assim, a Isabelle tentou mudar de assunto e tudo mais. Meu pra amor. Ver se mudava o clima, né? Porque o Big Boss, quando ele fala, encerra o assunto, é pra não Sim. falar mais sobre aquilo. A Beatriz, quando entrou a voz Nossa. Dele... Ela ficou pálida. Ficou. Não corria um sangue naquela menina. Ela ficou. Ela tava deitada Começou meio... a se tremer. Gente, e aí a gente percebeu que ia ter alguma coisa, porque a câmera, a gente tava assistindo o pay-per-view, a câmera de repente focou na Beatriz, ela tava dormindo, e a câmera foi abrindo assim, Sim. abrindo. A gente foi ficou, vai agora, acontecer alguma coisa. Agora. E foi a hora que veio, então, a Sim. atenção da Beatriz, que ela leva aí do Big Boss, com todo mundo Sim. ouvindo. E sabe o que é legal? Da mesma maneira como a gente percebe isso, eles percebem lá dentro. Ah. Quando alguma coisa vai acontecer. Quando a câmera vira pra certo lugar, é que vai acontecer alguma coisa ali, Exatamente. Sabe? É. Inclusive, as pessoas comentaram. E foi o papi Big Boss. A própria Isabelle Sim. fala, tipo assim, falando, foi o Boninho, né? Foi. O que que acontece? Hoje a Sabrina Sato entrou lá na casa. Provavelmente, a gente acredita que seja pelo quadro Vamos Invadir Sua Casa, do Marcos Veras. Sim, passa né? quarta-feira, Porque né? ela tava na parte de dentro, as pessoas entraram quando a porta se abriu. E aí, a Sabrina Sato tava lá dentro. Você vê que as primeiras pessoas a entrarem ali, eu acho que é a Alane, Leide e Lucas. E aí ela tá ali junto com eles estão olhando pra ela e tudo mais. Até que então a Beatriz chega depois, e na hora que a Beatriz chega, ela vai e pula pra poder abraçar
a Sabrina Sato. E aí ela pula meio que rodando, e aí a Sabrina vai pra parte de trás, né? Olha ali, vai caindo. E ali no meio, gente, tem uma mesa de centro, que é uma coisa que as pessoas comentaram Sim. muito sobre uma possibilidade de um acidente, realmente, né? Foi. Aí ela vai caindo, e aí depois que ela cai, a Alane também monta ali em cima, a Isabelle tá colocando o microfone, mas também dá um abraço. Eu achei que a Isabelle também fosse levar a estalecada, porque como ela tava ali no meio, eu pensei assim, ah, o Big Boss também vai dar estaleca pra ela, tá ela vendo afobou, aqui? Afobou, né? As três aqui. Uhum. E aqui embaixo tá, então, a Sabrina Sato. A Sabrina, aqui embaixo. Aqui no meio, aqui, ó. Essa aqui é a Sabrina, Sabrina. Sato, uhum. entendeu? Então, é uma coisa assim, gente. É, o que que a internet tem comentado muito sobre isso? A internet tem falado justamente sobre a Beatriz já ter sido chamada várias vezes a atenção sobre o mesmo motivo. E não é uma nem duas, gente. No, é várias na vezes. Na relação dos artistas que vão nas festas, na relação dos artistas que vão na casa. A Débora Seco teve uma outra vez aí também, que a Alane abre a porta do quarto magia, lembra? Sim, a Débora lembro. Tava dormindo. Aí ela, a Beatriz e depois a Alane também, elas montam em cima da Débora Seco. Sim. Então, muito já se tem falado sobre isso. Eu, particularmente, achei que seria uma punição mais grave do que 500 estalecas. Amor, o que é 500 estalecas? E uma punição mais grave do que chamar atenção. É, porque pra mim, a gente não sabe ainda se o Tadeu vai chamar ou não atenção no ao vivo. Mas pra mim, me soa que essa atenção que é chamada durante o dia é justamente pra não precisar chamar atenção no ao vivo, né? É. Porque assim, é essa sensação que eu Sim. tenho. Não mas sei aí... se vai acontecer, mas é essa sensação que eu tenho. Mas aí, vamos fazer um comparativo? Porque nessas horas, a gente tá falando de jogo. Jogo pressupõe regras, e regras também pressupõem igualdade, né? Uhum. Elas têm que valer pra todo mundo que tá ali. Sim. Então, então, se você me chama a atenção da Lady, porque quando o Tadeu fez aquele discurso lá do da piscina, da né? Da piscina, foi no ao vivo e foi diretamente pra ela, uhum. todo mundo entendeu que foi pra ela. Uhum. Não vamos fazer também fingir que não tá entendendo. Todo mundo ali entendeu que foi pra ela. Por que que pra Beatriz não vai ter a mesma coisa? E eu acho que, inclusive, a ideia é não dar. Mas a internet, a gente percebe que esse ano, o Boninho tem indo muito pelo que a internet fala. Muito, muito. Então, provavelmente, talvez o Tadeu chame no ao vivo porque a internet tá falando sobre isso nesse momento. Sim. Aliás, a hashtag Beatriz Expulsa foi uma hashtag aí que subiu nos Trend Topics, inclusive. Uhum. E aí, sobre expulsão especificamente, eu não sei dizer se a Beatriz merecia ou não, se devia ou não ser expulsa, porque a gente não sabe como são as regras do programa. Do contrato, do contrato, né? Do que eles fazem. Sim. Mas a gente não pode deixar de lembrar um fato que aconteceu. No final de fevereiro, Sim. quando a Yasmin é chamada no confessionário por ela tentar tirar as estalecas pra ir no Taconada, é uhum. o dia também que a Beatriz é chamada no confessionário pra poder falar sobre a atitude dela com os convidados na festa. E aí, vocês lembram disso, ó? Porque a produção até comentou sobre desclassificação. Eu peguei essa matéria aqui do site Notícias da TV. Ela foi do dia 28 de fevereiro, ó. Beatriz Reis levou uma bronca da produção do BBB 24 após subir ao palco durante uma festa no reality. Eu acho que foi no show do Xande de Pilares, né? Sim. A direção ameaçou expulsar Sim. a vendedora caso ela volte a apresentar o mesmo tipo de comportamento. E aí ela sai do confessionário dizendo que ela se sentiu muito mal. Durante conversa com Alane Dias, Lady Ellen, Davi Brito e Matheus Amaral, Bia explicou o motivo da sua ida ao confessionário. Eu não sabia que tinha isso de eliminação. Então, de alguma forma, ela já tinha sido chamada e tinha falado que era uma eliminação. Aí as pessoas abrem alguns precedentes. Ah, mas era só sobre a festa. Outras pessoas dizem, não, era sobre todos os convidados. Então fica muito isso em aberto. Sim. E é uma coisa que a gente não sabe o que que foi falado lá dentro do confessionário. Sim. Mas eu acho que a Beatriz tá fazendo isso muito. E isso é uma atitude que ela sabe conscientemente. Gente, porque assim... Ah, a Beatriz ficou feliz porque é uma artista que ela gosta. Ok. Ela ficou emocionada? Ok. Mas são muitas vezes que isso muitas é feito com vezes. Todos os artistas. É. Quando a Beatriz, que agora é uma pessoa famosa, estiver dentro da Globo, toda vez que ela encontrar um artista lá dentro, vai acontecer isso? É exatamente isso. Entende? Não porque, vai poder pisar no Projac. Porque, querendo ou não, eles têm uma relação contratual de trabalho com a TV Globo, estando dentro do programa. Sim. Por isso existem regras, existe cachê, por isso existem prêmios, porque existe uma relação Sim. contratual. É uma relação de trabalho. E aí você pensa assim,
A Beatriz, ela vai repetindo as coisas. E aí eu também acho que, dentro do que você estava falando, Voz do Além, a questão da produção esse ano tá de um jeito muito. Nossa, que não dá pra entender, mão, porque eu acho que a falta de punição de uma forma mais incisiva das outras vezes fez com que a Beatriz continuasse fazendo, porque ela sempre acha que nunca vai ser punida, sabe? Gente, isso daí, ai, não me vem com essa, cara. É. Ai, eu sou fã de um monte de gente. Ai, então, ai, qualquer. Vou esperar a Adele vir aqui pro Brasil, vou num show dela, vou abraçar ela, vou derrubar ela no chão, porque eu sou super fã dela. Cara, tem umas coisas que não cabem. É inconveniente, cabe. Né, e pra gente? Mim, eu não vou entrar nem no mérito, ai, tem que ter expulsão, tem que ter não sei o quê. Mas eu entro no mérito, sim, a fundo de qual é o limite. Qual é o limite? Você vem com 500 estalecas? É, ah, vai é perder 500 estalecas. Ah, pelo amor de Deus, né? É. Pelo amor de Deus, eu perco minha saúde vendo Big Brother, cara, numa hora dessa. Nossa, eu me estresso! Não, eu me estresso, eu amo sabe ver por ele quê? Gente, sabe desculpa. Por quê? Vamos comparar aqui. Não tem como não comparar. Vamos comparar? Desculpa. Não, tudo bem. Elas entram na piscina pra ajudar o Davi a tirar a roupa. Elas molham o microfone, menos 500 estalecas. Foi menos 500 Foi também? Menos 500 estalecas. Que é a punição gravíssima. De molhar o microfone. Então foi a mesma punição desse momento. É isso que você tá Faz querendo sentido? Dizer. Entendi. Se o Boninho tivesse chegado pelo menos, sei lá, ai, não sei, já que ele tá inventando regra aí, já que ele tá inventando os próprios parâmetros dele, que inventasse um parâmetro ali na hora de você não vai ser expulsa, mas todos os prêmios que você ganhou aqui, você não vai ter mais. Acabou. É, eu não sei. Ganhou o carro, não tem mais. Não, eu não sei ganhou qual seria. Geladeira, não tem eu mais. Eu não sei qual seria a punição, mas eu acho que ela deveria ser mais grave e ela deveria Sim, ser mais cara. Direta, sabe? Assim, eu entendo que o Boninho falou, aí elas ficaram assim, talvez não, mas já foi chamada no confessionário pra falar sobre expulsão, gente. É muito grave. Eu não então não pode ficar repetindo. Sim, eu não vejo uma equiparação por parte da produção de um programa, tipo, onde todo mundo tem o mesmo peso, sabe? É. Isso tá nítido, tanto pra forma como o jogo tá desenrolando e os gnomos estão achando isso, tanto realmente pela forma de tratamento. Uhum. Tipo, tá nítido. E eu acho que a zona, ela já foi tanta ao longo dessa edição, que perdeu o parâmetro de tipo, o que se pune, o que é expulsão, o que não é, o tá, que é interferência ou não de jogo. Tá complicado lá pra dentro e tá complicado aqui pra fora também, sabe? Inclusive, as pessoas têm perguntado sobre isso, né? Se fosse alguém do gnomo, será que o tratamento também seria esse? Fica aí o questionamento. Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui no superchat. Agradecer Japa 1205 aí pelo superchat. Brut, de novo aqui Bruna, com a gente falando. A voz mais amada do Brasil é a do Voz. A Voz do Além. É verdade. Deixa eu só descer aqui devagar pra travou? Ver se eu consigo. Travou, Maitê, travou. Ó, deixa eu ver aqui. Aí, travou Ups, tudo. Não acredito que peguei vocês em live. Pegou. Pois é. Ué, vai esperar ela não. machucar um artista pra considerar grave? A Bia tá sim. errada. A Flavitia falando aqui também, deixando a sua. A sua, deixa eu ver se eu subo aqui pra poder ver os outros superchats. Aqui ó, só não um foi, minutinho. Não? Ah, espera tá. aí, espera Sobe. Aí, espera aí, espera aí. Todo mundo dando muito. E não esquece do like, hein, gente? Deixa seu like, que é muito importante aí pra gente. Mesmo que você estiver assistindo depois do ao vivo. E agora no ao vivo Sim. é muito importante. Estamos aqui com mais de 1.500 pessoas. Muito obrigado pela sua presença. Uhum. Ó, a Juliana. Juliana, é a edição do Boninho de saco cheio e cansado, tipo antes das férias. É, gente, tipo, sabe que tipo eu antes das férias. Sabe o que eu tô entendendo de verdade? Como esse Big Brother já tá no final, e aí tem toda uma expectativa pro 25, eu acho sinceramente que a produção em si já largou mão largou desse Big de Brother, mão, sabe? Você acha? É tipo assim, se a gente tiver uma ideia melhor, põe no 25. Esse Aham, daqui já foi, entendeu? Entendi. E como eles estão dizendo que o 25 vai ser um super BBB, uhum. que eles estão apostando muito, né? Eles estão dentro da Globo tratando com esse nome, né? Vai ser o super BBB. Uhum. Então, eu imagino que eles vão tacar muita coisa. É, vai ter ser. Quarto branco, vai ter paredão falso. Quem sabe até ex-BBB, né? Falaram sobre isso. Sim, eu acho então que eles estão guardando energia pra isso daí, entendeu? Olha aí o que a Thaís falou, ó. Thaís, adoro a Bia, mas já tá passando do limite, tá? Gosto de ser justas. Regras são regras. Exatamente. Sem exceções. Concordo com você, Thaís. Beijos, eu e meu marido não perdemos vocês um vídeo. Ai, que legal, Thaís. Um beijo pra vocês um dois. Um beijo, e Thaís. É isso, né, gente? Até assim, quando a gente tá numa competição, ganhar uma competição dentro das regras é a melhor coisa que tem, porque Sim. aí é justo, né? Então, assim, é nesse sentido também que as pessoas têm comentado muito. Aí Ó, não tem. O Léo falando. Oi, Léo. Oi, Léo, tudo bem?
A Globo precisa demitir o Boninho e contratar o pessoal do grupo do WhatsApp. Lá tem surgido várias ideias. O Léo falando sobre o grupo do WhatsApp, que vários baldocinhos têm aí pra se comunicar. Um beijo, Léo. Um beijo, beijo pro grupo do WhatsApp também. Beijo, gente. O Wagner tá falando aqui, ó. Amo vocês, fã do Voz de Bangu pro mundo! Um beijo, Wagner! Eita, Voz Bangu além virou. É de Bangu, hein? Amo de Bangu amo. Mesmo. E o Wagner tá um também. Calorzão aí, né, cara? É, aqui tá muito quente, né? É, imagina o calor de Bangu. Juliana! Que felicidade, minha primeira live com vocês! Que delícia! Hashtag Dias de Glória. É isso aí, muito obrigado pelo carinho. Um beijo enorme pra você, Juliana. Sim. Então é aquele lance, gente. Não tem como você não imaginar que não foi uma passação de pano, sabe? Principalmente quando você para pra pensar quais seriam as consequências de se Beatriz fosse eliminada, sabe? Sim. Tanto pro jogo, quanto pros planos que ela tem aqui fora. É o que eu falei, eu não sei se uma eliminação seria o caso, porque justamente eu não sei sobre as regras do programa a fundo. Inclusive, tem uma hora ali que a Lady fala assim, ela fala assim, eu queria encostar, ela fala assim, ó, eu fiquei com medo de segurar a artista porque eu não sei se eu posso ou não. É isso. Aí a Pitel fala assim, nas escrituras sagradas, diz que não pode tocar neles. Quando a Pitel fala escritura sagrada, ela tá falando sobre o manual, sobre o contrato que eles recebem, do que podem ou não fazer. E aí a Giovana vai e fala assim, mas aí depende quem não pode, né? A gente não pode. É, então você percebe tá que justamente acaba surgindo essa questão. Tá quem vendo? Pode, quem não pode, Sim. o que é certo, o que não é. Vamos ver aqui o que a Juliana disse pra gente, ó. Juliana, joga a menina no quarto branco pra pensar na bobagem que fez. A Juliana já querendo um castigo querendo. Aí. Um beijo, Ju. O Eric de Moura, minha meta de relacionamento é alguém que me olhe com o mesmo olhar do Filipinho pro Voz quando eu estiver estressado. Ai, Eric, eu amo muito esse menino, viu? Eu amo muito eu também mesmo. Esse. Ó, a Paula. Tranca ela na casa no dia de show da Ivete, pronto. Gente, mas vocês também, eles já estão arrumando. Olha, vocês estão levando tudo ideia pro Boninho. Diz que o Boninho tá de olho aí nas ideias, então vocês estão levando tudo mas ideia. Mas quando você para pensar, quais seriam as consequências? Vamos supor que seria uma eliminação. Quais seriam essas consequências de ter a Beatriz eliminada? Nossa, muito eu grande. Acho que os planos pra ela aqui fora são muito grandes. Gente, inclusive da própria Globo. Inclusive, hoje, o argentino tava pra entrar às 15 horas. Eu vi pessoas comentando na internet e eu concordo com a teoria que ele não entrou às 15 horas porque aconteceu isso e eu acho que o Boninho teve que se reunir com as pessoas lá de dentro, com a alta cúpula da direção. Nossa, deve Por ter quê? Sido caos. Porque envolve patrocinador, Sim. envolve uma decisão muito importante pro programa, envolve muitas questões. Então eu acho sim, porque a gente ficou pensando aqui, né, amor, em casa. Quando a Vanessa Camargo, ela é expulsa, foi num dia que ia ter prova do anjo. Uhum. E aí, a prova do anjo, ela foi adiada algumas horas. E aí, então, a gente percebe que eles estavam tentando tomar uma decisão. A gente não sabia qual era, mas uma decisão estava sendo tomada. Ao mesmo tempo, hoje acontece a mesma coisa. Alguma decisão estava sendo tomada. Então eu acho que por até o momento dessa live, olha aí até, inclusive, no Instagram do Boninho. Por ele não ter falado nada, ter prometido às 15 horas, muita gente até tá brincando que é uma trollagem com o público, eu acho que não. Eu acho que esse argentino vai entrar, provavelmente durante a festa ou na parte de amanhã, mas principalmente relacionado aí a essa questão de terem que tomar uma decisão sobre a questão da Beatriz. Não falou nada, não. Aí, o Boninho ainda não falou nada nesse momento aqui, que são exatamente 7h43. Eu acho ótimo falar isso, horário de Brasília. Sim, eu me sinto o Faustão quando ele olhava no relógio. Hoje falava? Então, 7h37, bicho! É, agora são 7h43. É, então a gente vê aí que teve uma decisão, e é uma decisão que sempre reúne muitas pessoas, né? Ela não é só do Boninho. É fácil, né? Exatamente. Então a gente vê isso acontecendo. É, mas com esse negócio aí do argentino também, cara. É. É tipo, tem que ter que uma a gente explicação. Comentou também. É. Tem que ter uma explicação. E aí, o público. Eu vi um comentário de uma menina falando: eu saí do meu trabalho mais cedo hoje pra poder fazer isso. Gente, exatamente. Teve Tem gente comentando. Cara. Como é que você fala pro público, marca uma hora, todo mundo na frente da televisão e você não entrega? Não, isso é um falta compromisso. De respeito com o público. Então coloca uma nota. Uma nota no Instagram, oficial do Big Brother, uma nota no site, falando, ó, a gente foi adiado, a gente fica sem explicação, e aí você percebe assim, caramba, se lá dentro, sem nenhuma informação, eles se sentem enganados, a gente aqui fora, que pode ter informação, não recebe, se sente também. Não, então fica uma situação assim. Eu, quanto espectador, me senti largado, cara. Exatamente. Tipo, marca a novela das 8 vai começar 9 horas. Aí não passa a novela. Aí tu fala, o que aconteceu? Ninguém me explicou nada. Quem faz isso muito era o Silvio Santos, que mudava o horário de novela, o Chaves, não é verdade? Agora a Globo nunca tinha feito isso. Olha aí o Emanuel, um beijo, mano. Olha ele aí, chocada que consegui pegar uma live do 2.0,
O comportamento da Bia já era insuportável, mas passou de todos os limites. É complicado. Parabéns pela cobertura, amores. Um beijo, muito obrigado. Que bom que beijo, você tá aqui Manuel. Com a gente também, mano. Ó, deixa eu vir aqui, que também tem mais um, que é da Kimberly. Kimberly, o maior desafio do Boninho tá sendo conseguir não deixar os protagonistas se expulsarem. É. Eles se arriscam demais, a internet cai matando. Exatamente. É. E as pessoas têm falado muito hoje, também subiu nos Trend Topics, o Carelli, que é o diretor da Fazenda. As pessoas aí comentando a relação sobre o Boninho e o Carelli, falando que o Carelli expulsou a Raquel Sherazade, que quando o Lucas, que era um dos favoritos, junto com a Raquel, sim, quis bater o sino, ele deixou ele bater o sino. As pessoas comentando muito sobre isso também, sim, sabe? Só que eu imagino que deva ter lá dentro da Globo mesmo, já deve ter uns planos de da Bia ter um programa dela, de ela ter um, sei lá, um quadro na Ana Maria, no Fantástico, sei lá. E isso também podia interferir muito, né? É. Se, tipo, se ela é expulsa, na probabilidade dela ser expulsa, vamos supor, como é que a Globo daria um programa pra ela? Como que ela ia na Ana Maria, se quem é expulso geralmente não vai na Ana Maria, no eliminado? Sem falar que... Desculpe falar, mas a Beatriz é a queridinha dos patrocinadores, sim, né? Patrocinador adora essa história dela. Ah, o Brasil do Brasil. É. Pegar a embalagem aqui da caneta, ficar segurando e falar... Ah, é a caneta do Brasil do Brasil. Então, é muita coisa envolvida, né, gente? A gente tem que lembrar que é um programa com um faturamento de 1 bilhão, não é? 1 bilhão? 1 bilhão, mais de 1 bilhão. Mais de 1 bilhão de reais. Então, assim, não é uma decisão do Boninho ou de alguém da Globo. É uma decisão de várias pessoas que sempre acontece ali, né? Sim. Ó, deixa eu aproveitar e só mostrar pra vocês, porque aí a Sabrina entra dentro da casa e começa uma outra polêmica. Porque a Sabrina entra, ela fala que ela beijou muito na piscina ali, que ela viveu vários momentos nessa casa, ela fala que ela esteve na casa antes mesmo do Davi nascer. Aí ela comenta, é verdade, né, com a Beatriz, que ela pergunta: você é virgem mesmo? Aí a Beatriz: você sabe que eu sou virgem? E aí ela fala que vai passar uns contatinhos pra Beatriz. Tem um outro momento que ela levanta a perna como a Alane levanta. Sim. E isso foi muito questionado dentro da casa, sobre uma questão dela ter interagido com as pessoas do Grupo Fada. O que que acontece? É claro que a gente sabe que o Grupo Fada tem muito mais bordão. São pessoas que, pro público, são muito mais carismáticas, no sentido de criarem mais, terem mais narrativa, serem mais aí VTzeiros também. Então tem essa questão. Ok. Ah, não tem nenhum bordão pra falar do Grupo Gnomo? Então não fala o bordão de ninguém. Porque tá o que vendo? Aconteceu isso quando aí, a Sabrina Sato sai, é que todo mundo ali, inclusive, principalmente o pessoal do Grupo Gnomo, já fica: gente, você viu o que ela falou, né? Ela só fala uma coisa, eu acho que é pro Lucas. O Lucas, que é o Lucas, o Buda, ela fala pra ele: você tá muito famoso, hein? Tem uma hashtag lá fora sua bombando. Olha isso. Que inclusive deixa ele ficar pensando nisso, né? Cara, nada a ver. Então, são interferências que são feitas dentro do jogo, sim, que não são legais de acontecer. Sim. E só assim, vamos pontuar que a Sabrina, ela foi brifada, né? Ela não entra e fala o que ela quiser. É isso que eu ia falar. Mandam ela falar as coisas, é isso que, né, eu ia falar. A Sabrina Sato é contratada da Rede Globo. Quando uma pessoa entra dentro da casa, né, gente, ela sabe o que ela pode ou não falar. As pessoas, a direção vai chegar: ó, você não pode fazer isso, você, sim, não deve fazer isso. Se a direção ela falar... Ela usa ponto, né? Se a direção falar assim: ó, faz o que você quiser... Aí deixou a pessoa livre a fazer, só que aí ela vai interferir da maneira que ela quiser. Sim. Então as pessoas comentaram muito sobre isso. Tudo bem, é só a Beatriz que tem o bordão, é só a Alane que levanta a perna, as outras pessoas não têm. Então não brinca com nenhum bordão. Não brinca com levantar a perna, porque querendo ou não, você passa uma informação. Sim. A própria Beatriz, a Alane ficaram: nossa, ela sabe o meu bordão, ela já viu e tal coisa, nossa, ela levantou a perna, sim, duas vezes, eu não tô acreditando. Isso é uma informação. Com certeza. Ainda mais nesse momento do jogo, que é um momento de reta final, e que a gente vê, sim, um favoritismo aqui fora do Grupo Fada, e refletindo nos retornos dos paredões e tudo mais, e lá dentro eles comentando muito sobre um favoritismo também da produção, que eles vêm falando há algumas semanas, sim, já, né? Tem umas coisas, assim, que eu acho muito nada a ver. É igual, logo depois da segunda festa da Beatriz, quando o Tadeu foi falar... Lembra aquela festa que ela fez o show de talentos? Vocês lembram disso? Acho que foi a segunda festa dela, não foi? Uhum. Eu lembro que logo no dia seguinte, o Tadeu entrou no Ao Vivo e gastou um tempão do Ao Vivo tecendo elogio pra Beatriz. Falando o quanto que ela era uma apresentadora incrível. Falando que não sei o quê. Não tô tirando o mérito dela, não. Ela pode ser uma apresentadora incrível. Ela pode ser... Só que receber esse tipo de informação e você gastar um tempo do Ao Vivo pra dizer isso só pra uma pessoa... Uhum.
Sabe? Eu não acho que seja justo. É, e as pessoas comentaram muito hoje também sobre uma coisa que o Matheus fez, que ele falou, na verdade. Mas antes, eu só queria dizer que o próprio Matheus e o Davi, inclusive, falaram sobre com a Beatriz e com a Lani, principalmente com a Beatriz, sobre isso, né? O Matheus falou assim, gente, por favor, não derruba ela. Ela quase bateu na mesa, quase que ela caiu ali na mesa. Eu só vi a hora que tu fez assim e parecia jogador de futebol americano. E aí a Lani fala uma coisa que reverberou muito na internet. Ela diz assim, isso é verdade, mas a gente é assim. Por exemplo, em São Paulo tem muitos famosos. Quando eles iam pra Belém, eu ficava exatamente assim. Ela sabe que a gente é doidinho. Eles vêm preparados, tem ambulância aqui. Ai, então as pessoas comentaram muito sobre isso, sabe? E aí, achei bom que a Lani falou, tem ambulância então, aqui. Então, é isso que as pessoas comentaram sobre essa questão da ambulância. Tipo assim, então você pode fazer qualquer coisa que tem uma ambulância? As pessoas falaram muito sobre isso. Ó, vamos ver o que o pessoal tá dizendo aqui no superchat. Viviane Beltrão, ai meu coração, sem acreditar que peguei um ao vivo com os meus meninos. Que delícia! Pegou! Acompanho vocês desde 2020. Amo a alegria contagiante de vocês e empenho em todos os conteúdos. Amo demais. Muito obrigado, Vivi. Muito obrigado. Deixo de nosso coração muito feliz. De obrigado verdade, pela a gente companhia. Faz com muito carinho. Que bom que chega até vocês dessa forma. Agradecer também a Cinésia. Cinésia Garcia. Olá, queridos. Chato isso de interagir só com os fadas. Desnecessário. Adoro vocês, adoro vocês. Um beijo. Cinésia também deixando aí a sua colaboração aí sobre a sua opinião. E é isso, gente. Opinião, ela vai divergir, né? Não tem problema ter uma opinião diferente da gente. A gente sempre vai tratando com respeito e carinho e vai construindo aí as opiniões, porque é isso que faz o jogo também andar, né, aqui fora. Eu só gosto de, tipo, falar pelo menos aqui pro nosso público, né, que é as pessoas que a gente tem contato, só como uma forma, assim, da gente poder refletir mesmo, né, de tomar uma distância, assim, das coisas. Porque eu sinto que tem uma torcida muito calorosa pro Davi, tem uma torcida muito calorosa também pros gnomos. Pra Beatriz também, pra Beatriz também. Então, eu acho interessante a gente tomar uma distância às vezes. Tentar, né? Sempre a gente consegue, mas tentar, fazer né? esse exercício, assim, de se realmente certas coisas são justas, sabe? Uh-huh. Eu acho que a gente tem que fazer isso na vida, tipo, não é? Exatamente. Nós falamos juntos. Eu só tava lembrando daquele negócio que eu te falei, que teve um momento, gente, que eu achei que a Bia fosse ser expulsa, porque eu lembrei que teve uma vidente que falou que iam ter duas expulsões nesse Big Brother. Você comentou. Aí eu falei, amor, eu acho que a Bia vai ser expulsa sim, porque tá faltando uma expulsão, porque teve uma vidente que disse isso, que duas pessoas seriam expulsas. Sim. Aí teve um outro momento, falando sobre o argentino, que tava ali na academia, o Davi junto com o Matheus, antes ou depois da Sabrina. Mas aí que o Matheus, eles estavam falando sobre a possibilidade de entrar um participante argentino na casa. Sim. E aí o Matheus fala assim, o Davi vai e pergunta, se entrar um participante? Aí o Matheus fala, se entrar um aleatório, imagina entrar um argentino, um americano, qualquer coisa, de qualquer canto. Aí o Davi fala assim, só pra perturbar o jogo? Aí o Matheus fala, hoje tem festa, numa dessas, entra. Aí o Davi fala assim, eu acho que não. Aí o Matheus vai e fala um negócio assim, não teve a psicóloga, já foi ontem. Aí ele percebe que ele falou e fala assim, eu falei alto. E aí o pessoal ficou muito comentando sobre isso, sobre o Matheus ter acertado. Leide, que comentou ontem também, né? Sim. Ai, que podia entrar um participante mexicano. Sim. Então as pessoas ficaram muito comentando sobre isso. Nossa, como é que o Matheus acertou isso? Que negócio é esse da psicóloga? O que a possibilidade de entrar um participante novo tem a ver com uma psicóloga, né? É. Porque, tipo, ele fala, não teve a psicóloga, foi ontem, né? Uhum. Aí ele vê que ele falou alguma coisa que não podia, ele, falei alto. É, e aí ele vai e comenta dessa forma. Eu acho que provavelmente foi uma coisa que o que me dá a entender é que a psicóloga tem dias marcados pra poder ir. Você pode solicitar em um momento que você não estiver bem, mas em outros momentos eu acho que ela tem dia pra poder ir. Ah. E parece que esse dia foi trocado. Não tenho certeza disso, entendi. Mas parece que foi isso, pelo entendi. Que eu entendi. E aí teve um outro momento que a Beatriz e a Isabelle estavam conversando ali fora, falando que queriam beijar na boca e tal. E aí o Matheus falou assim, o programa não acabou ainda, Bia. A Isabelle fala, só se entrar participante novo, aí a gente beijava. Então o pessoal tava comentando sobre isso Menino, hoje. E essa conversa aí... A Lani também comenta esse e tal. Momento
que eles falam isso, era 5 para as 3. É, tava muito perto, gente, de acontecer, teoricamente, a entrada do argentino. Sim, que seria 3 horas, é, né? É, e aí a gente ficou muito assim, vamos não ver o que vai acontecer. Ele vai entrar agora, né? Possível que isso tá acontecendo. É. Vamos comentar também sobre coisas que aconteceram durante o dia no programa pra gente poder ver aí o que é, como foi esse dia também, sim, anterior a essa entrada da Sabrina e tudo mais. Mas vai pedir o like? É claro, deixa seu like, ó. Tem mais de 1.800 pessoas ao vivo. E a gente não tem Eita, nem metade. Ah, já tem 1.000 likes. Vamos dar like, gente. Quem chegou aí, dá um like. Porque ajuda muito a gente, e por é de favor. Graça, hein? Exatamente. Ó, e aí hoje a gente teve a Lady reclamando aí. Ela chorou na parte de fora, tava com o Lucas. E ela falou que ela só não aperta o botão porque ela precisa do dinheiro. Senão ela já teria apertado esse botão há muito tempo. E ela precisa do dinheiro que ela ganhou, só isso, pra ajudar a minha mãe, mais nada. E aí ela fala que ela tá muito cansada, que ela não quer falar nada. Que ela também já tá cansada das coisas acontecendo. Que ela não pode falar nada, que ela tá se sentindo oprimida. E aí ela chora e o Lucas tenta de alguma forma consolar. E ele fala que ele não sabe o que dizer pra ela, e a Lady diz que não tem muito o que falar, não. Só ver as coisas acontecendo. Lady que durante também, depois da visita da Sabrina Sato, você vê que ela vai pro quarto gnome e ela começa a chorar. Chorar. Porque ela fica muito mexida com as coisas que ela tá percebendo, segundo ela, dentro do programa, e isso deixa ela muito triste. Aí o Lucas tava do lado da Lady ali no gramado, e o Lucas começa a falar um pouco sobre também a sensação que ele tem. Aí ele vira e fala o seguinte: quando eu me deparo com situações como o vídeo do anjo, que aparecem pessoas queridas pra mim, mas não as que eu gostaria de ver, sabe? Isso me pega muito, porque eu fico pensando, cara, será que eu perdi o amor de quem me amava, de quem me conhece? Então o Lucas, ele fala sobre mais uma vez essa não aparição da Camila, que é a ex-esposa dele aí no vídeo, uhum, e sobre essa questão que ele fica pensando se ele perdeu o amor dela. Ao mesmo tempo, hoje também, o Lucas estava comentando com a Pitel sobre um sonho que ele teve. Não dá pra entender, cara, esse Lucas. Ao mesmo tempo que ele se mostra, tipo, preocupado com como é que tá a vida dele aqui fora com a esposa barra ex-esposa dele, ele me solta uma dessa daí. Ele virou pra Pitel, falou que teve um sonho que ele não podia contar. Aí a Pitel fica perguntando como foi o sonho. Aí ele olha pra ela. Aí ele vai e fala assim, não, não posso falar, você sabe. Ela diz, não, fala, porque eu quero ter certeza. Aí fica nessa, assim, você sabe. Ai, não sei o quê, eu não posso falar. E fica sem falar o sonho. Mas aí dá uma interpretação, abre a interpretação pra todo mundo ficar pensando um monte de coisa, ah, né? Meu amor. Não sei o que que foi, porque ele não disse... Eu só pensei em uma. Ele não disse o sonho, então eu não sei o que que foi. Eu só pensei em uma. A Drica, muito obrigado, Drica, pelo superchat. Obrigado, beijo, um grande beijo. Então é assim, gente, ó. Vai acontecendo várias coisas durante o dia. E o Lucas tem, ao mesmo tempo, um medo de ter perdido a esposa. Ele também tem essa questão aí de falar com a Pitel que teve um sonho. Hoje também, na parte da manhã, tarde aí, a gente teve o Lucas e o Bin conversando sobre o jogo. E o Bin tá falando que ele tá pensando em colocar alguém das fadas no VIP caso ele seja líder. Ele diz que a intenção dele, nesse caso, é mudar o foco das fadas, pra que elas percam tempo e não conversem muito sobre votos. Então o Bin tá tentando usar aí alguma estratégia em relação a isso. Ele inclusive fala com a Pitel sobre a relação das fadas. Ele fala assim que o grupo Fadas é um grupo que tem um amor genuíno, eles cantam o tempo todo, e aí a Pitel fala: pode ser isso que as pessoas queiram ver. Você liga a TV pra ver só autodepreciação? Não. Não. Isso você tem na sua vida. Quer ver alegria, quer ver amor, quer ver força. Só que assim, não que a gente não tenha, mas eles são muito de demonstrar. Quando o Tadeu fala em negrito, mas eu não sou essa pessoa. Eu sou com vocês, mas com eles não cabe. E aí a Pitel, de alguma forma, vem também corroborar o que a maioria das pessoas pensa aqui fora sobre o grupo Fada, que é um grupo mais unido, um grupo genuíno, um grupo que se une aí não só pela contagem de votos, mas de uma forma mais de intimidade, de identificação. Ah, e ela fala Fadas, sobre né? isso, né? Sim. Então já teve outros momentos deles falando sobre o grupo Fadas. E aí eles falam mais uma vez em relacionado a isso, que eles são um grupo de identificação, que eles têm ali uma história, uma sintonia, o que não acontece com o grupo Gnomo, que é um grupo que, segundo a visão dela, também faz esse amor, também tem essa coisa, mas não demonstra tanto. Vamos agradecer aqui também aos outros superchats que acabaram de chegar. Alba, tem o gato...
tem o gato Cotoio. Cotoio ou Cotoio? E dois coelhos, Milk e Coffee. Que delícia! Amo vocês. Um beijo, Alba. Beijo, um beijo, Alba, pro Cotoio. E um beijo pra Milk e Coffee. É isso. Deixa eu saber a opinião de vocês que estão falando aqui, ó. E vamos lembrar do like, hein, gente? Vamos lembrar do like. Deixa eu ver o que vocês estão falando. Ó, é, a Alda falando. Mas está na cara que os fadas são os ganhadores. Se eu fosse os... Acho que é os gnomos, né? Todos apertavam o botão, todo mundo junto, imagina. É. A Alda, olha, dando uma ideia aí. Mas essa é a vontade deles, né? O negócio é que eles perdem muita coisa. É. Principalmente nessa insegurança deles acharem que eles vão sair e não vai ter nada aqui fora, né? É, exatamente. É, realmente... A Michelle tá falando, a psicóloga atende na quarta, salvo quando alguém precisa, né? Tá vendo? Então o Matheus achou estranho dessa mudança de datas. É. Então, é sempre quando acontece alguma coisa fora do normal, da agenda deles lá, eles acham que vai acontecer alguma coisa, é, né? Exatamente. Ontem teve... É, mudaram o horário do cinema do líder, não. O cinema do líder era na outra temporada. O cinema, dessa, né? Dessa vez é só cinema, né? Eles mudaram, aí eles já ficavam falando, ah, vai acontecer alguma coisa. Eles ficam de olho. Não é? Ó, a Marie tá falando, oxe, a tal artista começou brincando com eles. Eles, deu ousadia, agora reclama. Marie deixando a sua opinião aí sobre essa questão. Eu acredito que seja da Sabrina Sato com a Beatriz, né? Sim. Ela deixando a sua opinião. Vi gente comentando que deveria tirar do prêmio qualquer infração. Assim a galera não fazia tanta besteira. Gente, só se for. Ah, a Drica disse, tem ó. Esse lance aí da... Até hoje, cara. A Lani, eu acho que a Lani tá de novo como a pessoa que recebe mais punição. Mais punição. Pelo amor de Deus! Eu vi que a Beatriz, ela já tava no negativo. Eu acho que ela acabou ficando mais no negativo aí das estalecas, né? Não, porque não é tinha possível. Muito Velozona, negativo. Isso. Ó, agradecer ao Alan também. Alan, minha diversão garantida diária aqui na Irlanda. Olha, menino! Olha, fazendo coxinha, ah, que delícia! E ouvindo vocês. É não isso. Assisto BBB, mas eu acompanho tudo por aqui. Muito olha obrigado, aí. Parabéns tá bem pelo servido, trabalho. Né, Alan? Muito obrigado, Alan. Um grande beijo, obrigado Muito pelo obrigado, carinho. Viu? Quero saber de vocês, o que, que vocês acham sobre essa questão do argentino? Vocês acham que ele vai entrar ainda na casa? Tô achando que o argentino entra hoje, hein? Gente, não tem uma informação não até tem. Agora. Entra aí de novo no Instagram do Boninho pra gente saber. Porque não, eu quero Boninho... saber se o Boninho falou alguma coisa. Boninho tá ghost agora. O Boninho não, sumiu, né? Ele não falou mais nada. Deixa eu tentar olhar aqui. Ó. Até... Pessoal falando. É, o Davi chamou a atenção delas ontem mesmo. Ah lá, aqui no Twitter, Sabrina ainda tá nas trends. Tá em terceiro lugar. Tá em terceiro lugar? Não, em segundo lugar. Em terceiro lugar tá a Beatriz expulsa ainda. E tem essa questão, né? Será que o Tadeu vai entrar hoje ao vivo? Que não é um dia de entrar ao vivo. Será? Pra poder falar sobre isso, cara. Será? E eu se acho... tiver o argentino também, pode Sim. ser uma opção, né? Eu acho o mínimo. Aí o pessoal fica falando, ah, mas hoje não é dia de Tadeu, é aparecer. Mas, gente, ele trabalha com isso. É. Juliana aí mandando. Me identifico com o Lucas, parece eu fazendo dieta chacota. Juliana dando a sua opinião aí sobre o Lucas e sobre o jogo dele também. E sobre ele lá dentro da casa. Deixa eu entrar aqui só. Ó, o pessoal tá achando que acha que não entra mais ninguém. Deixa aí também nos comentários do vídeo o que é que vocês acham. Eu tô achando que vai entrar, gente. Não é possível. Eu acho que só não entrou hoje porque foi essa loucura toda, gente. Vocês acham que só foi uma polêmica mesmo do Boninho? Não, eu acho que vai ficar muito feio. Muito feio. Vocês acham que a entrada que entre dele... e saia no mesmo dia. Vocês acham que a entrada dele foi cancelada? Será? Deixa eu jogar aqui na internet pra ver se tem alguma informação. Entrada BBB argentino cancelada. Porque até então todo mundo tava falando que foi adiada, né? Mas aparentemente não teve... Aqui, ó, tá falando que o novo integrante não teve a sua entrada na hora prevista e divulgada pelo público, que foi o que aconteceu. E tem gente falando que a dinâmica foi adiada, tá todo mundo pensando aí. Não sei o que vai acontecer, Sim. mas provavelmente a gente vai ver aí novas configurações relacionadas a isso na noite de hoje. Vamos ver se o Tadeu vai falar alguma coisa, Sim. o que vai rolar em relação a isso também, pra gente continuar acompanhando aqui, Ou né? Ou se vai todo mundo curtir novamente, normalmente, a festa da Giovana hoje, é, né? É, hoje tem festa da Giovana. Eu acho que o tema é hip chic, se eu não me engano. Chique, que eu li. Hip. É, que eu li no... Hip chic é eu um... Eu acho que é hip chic. Acho que é alguma coisa... É eu vi que é uma coisa cheia hip de chique. Flores coloridas. Exatamente. Ela, inclusive, já recebeu lá o aviso do Kawai nesse momento. Já tinha recebido, né? Antes da gente entrar na live. E já tá tendo os preparativos pra festa. Vamos continuar acompanhando pra Vamos. Gente ver o que vai acontecer. É, se o Boninho vai fazer essa trollagem, se não vai. Como vão ser
as coisas aí, como elas vão andar. Se o Tadeu vai chamar a atenção da Beatriz no ao vivo ou se não vai. Se o Boninho... Vamos continuar acompanhando as polêmicas. Se o Boninho vai continuar colocando a cara dele pra poder falar das coisas, né? Sabe o que, sabe que eu tô achando disso também? Que Boninho tá precisando descansar a imagem dele, sabia? Boninho tá aparecendo muito, né? Agora nos stories e no Instagram dele. Sabe o que, eu acho que tá prejudicando mais ainda o programa? Dele colocar as coisas, dele falar. A gente já viu que deu polêmica ontem. Com o lance que ele falou lá dessa entrada do argentino. Da tarefa que tinha lá de seduzir. Inclusive, ele pediu desculpas sobre o que ele tinha postado, apagou e depois postou de novo. E essa é a última postagem que tem no Instagram do Boninho. Que é essa postagem aqui, até o momento, referente às desculpas que ele pediu sobre o vídeo anterior. Mas agora, sobre cancelar, eu não sei se foi cancelado ou não. Não sei o que vai acontecer. Eu acho que quando tiver que falar alguma coisa assim, ai, deixa o Tadeu falar. Tem a Mari também, que faz o Rede BBB. Deixa ela falar. Tem a Ana Clara, né? Antigamente o Boninho não aparecia tanto assim. Agora ele tá aparecendo muito. Ninguém sabia nem a cara do Boninho, só conhecia pelo nome. Exatamente. Agora ele aparece sempre. Vamos continuar acompanhando. Muito obrigado pela sua companhia do outro lado. Agradecer aí a Madalena, Rose, Rosângela, Ju, Mariana, Ariana, Sônia, a Bru, a Dal, Edson, a Ana, Flavitia, Bruxa, Lívia, Juju, Juliane, Luana, todo mundo, a Alda, Regina, Michele, Maria, Rejane, o Pedro, o Léo, o Mano, Letícia, Samuel, Carol, Madalena, todo mundo que tá aí com a gente. Vanilda, todo mundo que tá aí com a gente. Eu acho que a gente já leu o superchat de todo mundo. O último foi do Alan. Agradecer mais uma vez a vocês que estavam aí com a gente nessa live. E a você que tá assistindo do outro lado também, não deixa de deixar seu comentário, deixar seu like. A gente continua acompanhando aqui, porque a gente volta o quê? Voz do Além. Vocês já sabem, né? A qualquer momento. Um beijo enorme. Gente. Até mais.